Meus amigos, tem que explicar alguma ausência aí para vocês ou não precisa, né? Não estive aí, então vocês me perdoem, vocês estão vendo como é que tá a voz aqui. O negócio não tá muito simples, não, mas trago novidades do nosso São Paulo Futebol Clube. Já estava com saudade de bater esse papo com a minha família aqui, então sejam todos muito bem-vindos aqui na coletiva do Juba. Quero falar de reforços agora e também do que foi esse ano do São Paulo, mas muito rapidamente, vou falar isso aí em um minutinho só. Antes de mais nada, quero lembrar que esse vídeo aqui é um oferecimento de OneFootball, o melhor aplicativo de futebol que você pode conhecer por aí e também de graça, tá? O OneFootball é gratuito e aí você vai no link na descrição do primeiro comentário fixado, baixe e instala o OneFootball só num clique. Você clicou, instala o OneFootball, tica o São Paulo lá e receba tudo que é notícias do São Paulo. Além do São Paulo, acompanhe a Champions League que está rolando, acompanhe a Copa do Mundo, que agora vai começar a Copa do Mundo, tudo ali pela OneFootball. Bundesliga, então, que é o campeonato alemão, você assiste de graça. Agora, a OneFootball, para novembro, tem uma novidade que é o Red to Red. Que é isso aí, Juba? A OneFootball faz um estudo dos times que vão fazer o confronto ali, que vão fazer o jogo, e eles dão um placar possível. Então você pode ter um placar possível do jogo e você pode dar os seus famosos palpites de futebol em cima do estudo da Red to Red da OneFootball. Tem coisa melhor que isso aí? Não tem? Vai no link na descrição, primeiro comentário fixado, instale o OneFootball que você vai me agradecer e eu vou te agradecer muito. Valeu, OneFootball, tamo junto! Gente, o São Paulo Futebol Clube vive dias assim bem diferentes do cotidiano natural e normal de todos os outros anos. É um comentário sobre o São Paulo que vai de agora em diante ter muita segurança financeira. Então os jogadores contratados seriam caras modestos e tal. Só que assim, nós acompanhamos na penúltima coletiva do Rogério, ele mesmo, sem saber se o São Paulo ia pro lado A dos gastos ou do lado B da economia, oportunidades de mercado e tal. Estão dizendo que São Paulo vai realmente tentar recuperar os cofres e será um ano um pouco diferente nos seus investimentos. Mas assim, agora eu vou falar um pouquinho do que foi esse ano aqui. Olha só, bem rapidinho, um minutinho para você ter o resumão aqui do que foi. O São Paulo Futebol Clube, ele acabou de conseguir ali ter o Júlio Casares e o Carlos Belmonte, que foram para a diretoria do São Paulo, contrataram o Muricy Ramalho, depois trouxeram o Milton Cruz para fazer aquele mais do mesmo, trouxeram o Crespo demitindo o Fernando Diniz. Quando o Crespo chegou no São Paulo, ele pega e perde alguns reforços e não consegue receber muitos, mas ele recebe alguns caras, como por exemplo o Rigoni, que chegou no São Paulo. E aí nós tivemos ali o Crespo ganhando o Campeonato Paulista, depois ele chega e coloca o São Paulo na zona de rebaixamento do Brasileirão, também não conseguiu fazer nada no Campeonato Paulista, na Libertadores, nem pouco na Copa do Brasil, e o São Paulo vai cada vez ficando mais baixo na tabela, e aí o Rogério Ceni é contratado. Quando o Rogério Ceni é contratado pelo time do São Paulo chega lá, consegue sair da zona de rebaixamento, começa o ano, o Rogério Ceni com pré-temporada, coisa que ele tinha reclamado que nunca tinha conseguido fazer no São Paulo, e aí ele vai na pré-temporada, ele consegue fazer o São Paulo ficar naquele molde de vou reforçar, não sei o que, vem Nicão, vem Patrick, vem alguns jogadores pro São Paulo que conseguem chegar lá e não dar o resultado esperado. Mas não foi só por aí que parou. O próprio Rogério Ceni recebeu 5, 6, 10 reforços, ele não conseguiu colocar esses caras pra jogar no São Paulo, e ele não consegue fazer o sistema defensivo ficar pronto pro time do São Paulo ficar bem forte, fazendo só aquele um golzinho sempre. Mas o Rogério Ceni, ele fica sem norte, se queimando jogadores e tem muitos reforços que não servem pro cara. Então fica se perguntando: será que o time de São Paulo será feito por Jandrés e por Marcos Guilherme e por Galopos e por não sei o que? O São Paulo sempre fica nessa cuidado financeiro para não gastar muito. Vai lá, Carlos Belmonte, junto com o Júlio Casares, e compra o William, o Messi lá do que veio do México por 500 mil por mês, são 34 anos. Também foram gastar dinheiro, fortuna em cima do Galopo, fortuna em cima do Nicão, fortuna em cima do Patrick. Aí você fala: cadê a segurança financeira quando o São Paulo já disse que não poderia fazer mais nada? E também teve o Orejuela que veio pro São Paulo. Será que chegamos agora aqui? O São Paulo não consegue a vaga para Libertadores, portanto, e o São Paulo fica agora nessa ladainha desse chove no mole aí, que fica, pô, peraí, e agora? Como é que nós vamos fazer, cara? O São Paulo Futebol Clube, que não consegue se firmar ali pra mostrar um futebol convincente, o Rogério Ceni muitas vezes tira o corpo fora. Ele tira sim o corpo fora. E o São Paulino fica pensando: o que vai ser pro ano que vem? Se nós temos quatro times que viraram SAF, estão vindo da Série B, o São Paulo vai brigar para não cair? Ou o São Paulo será um time competitivo? E aí te digo, gente, é possível que o Rogério Ceni é um técnico de muita, sei lá, se resiliência, ou se é turrão e cabeçudo e que não vai mudar de jeito nenhum seus conceitos? Pode ser que ele mude, porque o Rogério Ceni, apesar desse egocentrismo todo, que lhe é muito peculiar, que sempre foi o dono da verdade, o dono da razão, o novo inventor do futebol moderno. Ele é um cara que pode ser também que esteja sofrendo muito com esses resultados e do São Paulo Futebol Clube fora da Libertadores. No entanto, é possível que nós, no próximo ano, não vejamos mais jogadores como o Léo e Rafinha na zaga. Não tô falando especificamente do Léo e Rafinha, que vocês daí devem ir embora.
se Deus permitir. Mas também os próximos Léos e Rafinha, sabe, o Lisieiro na zaga, junto com o Igor Vinícius na zaga do outro lado, não é de se descartar, conhecendo esse histórico recente do Rogério Ceni. Mas isso é um absurdo de pensar. Então o Rogério Ceni também deve estar bem desgastado com esse tipo de coisa. Já afirmou na última coletiva que ele não quer mais tomar os gols, que é um ponto a se melhorar, e a transição de velocidade para o ataque. O fato é que o Rogério Ceni, ele sofreu pra caramba com esses resultados patéticos da Sul-Americana, essa nona colocação fedorenta aí do Brasileirão, sem Libertadores para o ano que vem. Independente de qualquer coisa, a culpa é muito do Rogério Ceni, que tá juntinho com a diretoria do São Paulo, num discurso muito alinhado. Então, quando nós chegamos aqui, enchemos a boca para dizer: a culpa é da diretoria, eu concordo 200%. E a culpa é do Rogério Ceni, também concordo 200%. Vamos descobrir agora como é que o Rogério Ceni vai gerir o vestiário. Notícia boa é que o Galo fez um gol no último jogo, entrou jogando, tudo bem, tinha Alisson ausente, tinha o Patrick ausente, Nicão ausente, tem muito jogador, André Anderson ausente, tem muito jogador que não está lá, que poderia jogar. E entrou Galo como décima opção, talvez, mas fez um gol. Então, como a diretoria falou de cinco reforços pro ano que vem, sendo eles Galo, André Anderson, o Nicão, o Ferrarese e o Bustos, pode ser que o Rogério pro próximo ano tenha um pouco mais de visão. Vamos dar aquela respirada e falar de reforços agora, que agora vem a parte charmosa do nosso vídeo. Gente, muito se fala então do mercado de especulação de futebol aqui, do mercado da bola, de transferências, e o fato é que nós temos um time como o Ceará, por exemplo, que caiu para a segunda divisão, um time como o Atlético Goianiense, que caiu para a segunda divisão, times que fizeram um certo barulhinho aí, contra o São Paulo mesmo, em Sul-Americana, Copa do Brasil e tal. E esses times, eles, por exemplo, você pensa assim, o Wellington Rato é um jogador que interessa, não é só pro São Paulo, interessa pro Cruzeiro, interessa pro Vasco, interessa pro São Paulo, deve interessar para um Palmeiras para compor elenco, sabe, deve interessar para todo mundo, porque o cara mostrou ter futebol no pé, sim. Então, o São Paulo, ele tem que ir agora no Wellington Rato. O que que é o meu achômetro? É, tem que ir agora em cima do Wellington Rato e trazer o cara, porque o cara joga bola, e muito mais que alguns jogadores que estão no São Paulo que vieram da equipe de base, por exemplo. Só que aí, o que é notícia? Notícia agora é que o São Paulo realmente está sondando o Wellington Rato e monitorando a situação do jogador. Gente, isso aí é pra minha palhaçada. Ou você monitorar a situação do jogador é você olhar quando vence o contrato, quanto ele custa, ligar pro time, ligar pro agente do jogador e acabou. Não tem que ficar olhando o cara, já acabou o futebol. Tem que chegar lá e comprar o cara e acabou. E tem que comprar mesmo, porque o São Paulo carece, olha meu Luz, o São Paulo carece muito de meio campista aí, e o Wellington Rato é um meio campista que faz gols. Ele é um meio campista que sabe jogar bola. Ele é um meio atacante que o São Paulo está precisando, de valor modesto, de futebol modesto. Um pouco diferente do Wellington Rato no valor, mas nas características de futebol, até um cara de mais realidade no futebol, é o Vina. Então o Vina, tô olhando lá pelo Ceará ainda, é um jogador que mais ganha no Nordeste inteiro. Fala-se na casa de 600 mil de salário por mês. É claro que o São Paulo, se for trazer o Vina, sabe aquela inversão de você comer o guardanapo e limpar a boca com o bife, você inverte os papéis, seria o São Paulo pedindo o jogador pro Ceará e o Ceará pagando um pouco daquele salário. São Paulo não pode pagar 600 mil para ter um cara igual o Vina, então eu vou apurar um pouco mais a história do Vina, mas seria um jogador bem interessante pro São Paulo, pelo perfil de jogador, pela técnica, pela entrega física que tem em campo, que o Rogério Ceni bastante gosta. Mas vou para uma outra sugestão aqui agora, que isso aqui fica mais no campo da sugestão e que também já teve muita notícia acerca disso e acabou fechando com o Flamengo, que é o caso do Marinho. O Marinho é um jogador que ele é um atacante que joga pela direita, que tem uma canhota ali bombástica, uma canhotinha muito fenomenal, e é um jogador que ele, a cada dia que passa, ele perde mais espaço nesse time do Flamengo. Então é claro que ele tem contrato até o fim de 2023, para assinar um pré-contrato seria daqui a 6 meses, mas uma negociação com o Flamengo não seria nenhum problema pro São Paulo trazer o Marinho. Se você disser sobre o salário do Marinho, que tá uma incógnita, há quem diga que ganha 500, há quem diga que ganha 600, há quem diga que ganha 800, eu chutaria que tá na casa realmente dos 500 mil por mês, o que é um salário até que relativamente baixo para o nível de jogador do Marinho e a realidade do futebol. O São Paulo pagava 500, era pro William, volante. Então por que que não pode pagar 500 pro Marinho? O Marinho chegaria pra brigar posição direta com o Luciano, mas ele é um cara que pega pra jogar, 31 anos, e faz gols, ele faz muitos gols.
o Luciano também ficaria para aquele elenco, sim. E o Marinho, ele perde espaço no Flamengo, uma vez que o Bruno Henrique está voltando para o time do Flamengo e o Cebolinha foi contratado. Os caras têm Pedro e Gabigol jogando no ataque, com o Cebolinha e o Bruno Henrique voltando. O Cebolinha tentando posição e o Bruno Henrique voltando para jogar. Então, assim, quem que vai ser o Marinho no Flamengo, além de um cara escanteado, descartado pelo time do Flamengo? Que é sim muito forte. Então o São Paulo, na hora de ficar de olho no mercado, não é pro São Paulo ir buscar o Bustos, que não sabe nem quem é. Não é pra buscar o Galoppo, que não sabe nem quem é. É pra ir buscar o Marinho, sim, que aí você já sabe o que vai esperar exatamente do Marinho. Você já sabe mais ou menos quantos gols ele vai fazer no ano. E os gols do Marinho de suma importância pra que o time do São Paulo consiga ir pra cima de verdade e ganhar título, apesar dessa economia que o São Paulo tenta fazer no seu elenco. O São Paulo vai perder, só pra vocês terem uma ideia agora. O São Paulo perde. Eu não vou falar todos os jogadores, mas Reinaldo, belo salário, certo? Luizão e Igor Gomes, não, salário pequeno, mas Rafinha, belo salário, Miranda, belo salário, Éder, belo salário. Você tem muitos jogadores que ganham ali na casa até de 700 mil reais por mês e que estão se despedindo do São Paulo, e do São Paulo não vai arcar com esses custos. Esses caras estão com o contrato acabando mesmo. Então, pro São Paulo Futebol Clube se reerguer, o momento é agora. É um time que pega realmente. O seu Rogério, se ele tivesse ido embora do São Paulo, o legado dele seria um legado muito ruim para um próximo técnico. Mas o Rogério, sim, vamos pensar aqui agora, vamos esquecer o trabalho horroroso que foi o do nosso Pardal, que é um Pardal mesmo, que inventa muita moda no futebol. Vamos esquecer do trabalho horroroso que o Rogério Ceni fez no São Paulo esse ano, e vamos pensar que ele aprendeu com os erros dele próprio. Nós podemos ver o copo cheio e o copo meio vazio. Vamos ver o copo meio cheio? São Paulo chegou numa final de Paulista e depois eliminaram o Corinthians. O São Paulo chegou numa final de Sul-Americana e perdeu ridiculamente pro Del Valle, dá pra ganhar no próximo ano. O São Paulo, que é muito fácil a Sul-Americana, vou falar a verdade. E o São Paulo chegou numa semifinal de Copa do Brasil e perdeu quando pegou, talvez, o seu segundo time. Eliminou o Palmeiras. Perdeu pro Flamengo, que tudo bem, mas perdeu, eliminou o Palmeiras. Então dá pra você ganhar. Dá pra você alçar voos maiores e almejar coisa maior. Claro que não vão dizer isso pra gente, os caras já vão premeditar a derrota e já ficar prontos com a desculpinha, mas que o São Paulo é um time muito grande e que com alguns jogadores chegando, não precisa ser o Mbappé pra jogar com o Caleri, mas um jogador bom pra jogar com o Caleri faz o Caleri funcionar ainda mais, e é um dos artilheiros do futebol brasileiro. Então tem sim muita luz no fim do túnel, basta querer. Vamos pra cima, São Paulo! Vamos, Rogério, vamos acordar. O vídeo de hoje foi, espero muito que vocês tenham gostado, meus amigos. Se gostou, demonstra aí, deixa o like, se inscreva aqui no canal e compartilha esse vídeo para me ajudar, beleza? Então, um abraço, meus amigos. Até a próxima. Valeu!